Acima de todas as coisas. Temos amontoado coisas e seguranças por não nos termos uns aos outros. Ali está o mar. E ali, de pé, está a mulher. Ela e o mar. Só poderá haver um encontro dos dois se um entregar ao outro os seus mistérios. A mulher não está sabendo, mas ela está cumprindo uma coragem. A coragem da mulher é a de, não se conhecendo, no entanto, prosseguir, e agir sem se conhecer exige coragem.